comemora esse ano 20 anos de marca e começou em Portugal há um tempo atrás com a confecção a feitio e depois desenvolveu para tesouraria, lavanderia e acabamentos especiais. E a nossa paixão é o denim. Nós temos hoje um programa South Star que liga todos os pontos de venda à sede com informação de mais de 1 milhão de clientes, onde tentamos servi-lo sempre de uma forma melhor. Contamos com a parceria tecnológica da Vodafone para nos permitir a ligação em todos os pontos de venda, com dados fixos e móveis, de uma forma imediata de garantir o funcionamento do negócio, seja em vendas, seja em controle de estoques, seja em atendimento ao cliente. Temos, por exemplo, em Portugal, a ligação a todos os pontos de venda em fibra óptica. Já estamos presentes em mais de 35 países, mas temos a ambição de expandirmos ainda mais internacionalmente. Nós acreditamos que só será possível, no futuro, termos uma empresa globalmente de sucesso sediada em Portugal, se tivermos, do ponto de vista tecnológico, toda a informação integrada com a rapidez e segurança que precisamos ter para que o negócio possa se desenvolver e ser verdadeiramente uma empresa omnicanal com a ligação perfeita entre o mundo online e o mundo físico. Por isso, acreditamos que a Salsa é um ready business.